Olá, galerinha. Hoje nós vamos abrir aqui, fazer um unboxing do animais da fazenda. Vamos ver o que temos aqui de animais para mostrar. Vamos lá, abrindo então. Os animais. Aqui temos uma cortina que é para nós fazer o chão, ó. Eu acho que na verdade é pra gente colocar na parede. É. Assim, ó. Pronto. Aí, agora, nós vamos ir mostrando os animais um por um. Aqui, eita, cara. O que é este? Mazaque. A vaca. Vamos colocar aqui. Aqui tem esse daqui, o que é este? Um bode. Um bode. Vamos colocar o bode aqui. Vamos colocar este bode aqui. Ajeitar melhor aqui. Na verdade, aquilo eu acho que é um touro. Hã? Aquilo é um touro. E a vaca tá ali. Vamos ajeitar melhor. Agora aqui temos esse aqui. O que é o este? Um burro. O burro ou é o cavalo, será? Eu acho que é o burro. Aqui eu tava dizendo que o cavalo tá com uma mancha branca na cabeça. Ah. Esse cavalo, esse burro não quer parar aqui. Agora sim. Ele parou. Ele vai cair. Não vai cair, não. Ele tá fechando a perna dele. Oh. Vamos deixar ele aqui deitado mesmo. E esse aqui, o que é este? Duvido que você saiba. Isso é uma cabra e esse é um bode? Esse é o carneiro, aquele carneiro. Bom, aquele é esse aqui que nós tínhamos aberto, que acho que era o boi. Porque tem esse aqui que é? A vaquinha. A vaca, porque tem as tetinhas. Mas esse cavalo temos que arrumar ele para ele parar aqui. Bonitinho também. Não pode cair. As pernas deles estão fechando. E olha o que tem aqui. Esse aqui é o bode ou é a cabra? Mas tem o bigode, tem a barba aqui, mas tem teta. Eita, é estranho. Mas é pra ser o bode, porque tem a barba. E esse tem a barba também, mas é duas cabras, porque tem as tetinhas. Então vamos colocar aqui. Na verdade são bodes. Duas cabras. Este. É um porco. O porco. Agora. Esse aqui. É um cachorro. Cachorrinho, eu acho que ele fica em pé. Eu acho que ele fica em pé. Acho que o cachorrinho fica assim. Ah. Vamos colocar ele aqui. Ele fica em pé. Agora temos mais um porcão aqui, um cachaço. Esse é uma porca que tem as setinhas. E esse é um porco. Eu acho que esse... Deixa eu Na verdade, eu acho que esse daqui é uma... Isso daqui é um filhote, só que menininha. E esse daqui é um pai macho. Sim. Tá. E esse aqui é o macho, né? Pai macho. E aqui vamos ver o próximo, o que que nós vamos pegar aqui. Que é isto? Um galo? O galo. Um galo. Vamos colocar. Ele não fica em pé. Vamos ter que colocar ele no chão. Ah, não. Ele fica no chão. Fica.
fica, né? Vamos ver o que mais temos aqui. Um cisne. Não é cisne, este é o ganso. Um ganso, um cisne. Uau, o ganso vai aqui, junto, pertinho do galo. Vamos ver o que mais nós encontramos aqui. Um gato. É o gato. Opa, aqui o gatinho também. E agora temos agora o quê? Um pato. O pato. Quê, quê, quê. Vamos colocar o patinho aqui. Na verdade, acho que tem uma lagoa aqui nesse. Vamos colocar aqui a parte da lagoa. Vai ser uma lagoa, né? E aqui e temos mais um burro. Mais um burro. Pera aí, eles têm a cabeça igual. Então é um burro. Mas aquilo parece um cavalo. E esse aqui, o que é este? Um touro. Um touro. Deixa aqui. Um touro. Atrás da vaca. E aqui temos mais um burro. Mais um. Mas é muito. Muitos cavalos. E aqui este que é uma vaquinha. Um filhote de vaca. Mais uma vaquinha. Um filhote de vaca. Vamos ver aqui. E aqui tem mais uma vaquinha. É muitas vaquinhas. Vamos colocar ela aqui. Acho que tô com vontade de espirrar. Agora tem mais uma cabra. Vamos ver o que mais temos. Temos mais um cavalinho aqui. Vou colocar perto desse daqui. E mais um cavalo aqui. Um cavalinho. Vamos colocar aqui. Agora temos que montar a cerca aqui. Eu acho que tem poucos, não vai caber. Mas essa cerca não vai dar pra fazer nada, né? Eu acho. Acho que a cerca tem que. É só. Encaixar. Opa! E já derrubei aqui as cabras. Não vai caber. Opa! Não vai caber tudo isso. Não, mas vamos só colocar algumas cercas aqui. Vamos colocar aqui. Eu acho que esse vai ser o cercado dos porcos. Será? Ou acho que vai ser o cercado dos porcos. Não, mas a gente vai colocar só algumas aqui, ó. Agora mas eu acho que eu só tenho que vir aqui porque tá dizendo que tem que ir pra cá. Pronto, vamos deixar só assim. E tá aí nossos animaizinhos da fazenda, né? Uhum. Quantos animais a gente tem? Uau, que legal. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 20 animais da fazenda? Sim. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. E tchau. Tchau, até o próximo vídeo. Deixa o like. No nosso canal. Tchau.